de pau que diz: eu sou madeira, beira, rua da Val Tris Tris, risca certeira, meio a meio, meio rei, silencioso, sério, nosso pai não diz, diz, risca terceira, água da palavra, água calada, pura, água da palavra, água de rosa, pura, proa da palavra, duro silêncio, nosso pai, margem da palavra, entre as escuras duas margens da palavra, clareira, luz, madura, rosa da palavra, puro silêncio, nosso pai. Meio a meio, rio, rio, por entre as árvores da vida, o rio, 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 por sob a risca da canoa, o rio, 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 que ninguém jamais ouvido, ouvi, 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 a voz das águas, asa da palavra, agora a casa da palavra, onde o silêncio mora, a brasa da palavra, a hora clara, nosso pai. Hora da palavra, quando não se diz nada, fora da palavra, quando mais dentro aflora, fora da palavra, e o pau enorme, nosso pai. Asa da palavra, asa parada, agora casa da palavra, onde o silêncio mora, brasa da palavra, a hora clara, nosso pai. Hora da palavra, quando não se diz nada, fora da palavra, quando mais tempo fora, fora da palavra, e o pão em nome, nosso pai. Se vai ou se fique, você nunca volte. Pai, o senhor me leva junto? Ordeno, vade retro Satanás. Bendito, louvado seja. Mas o pai não volta? Não, porque não foi a nenhuma parte. Volta
Eles o encontrarão, minha filha. Mais dia, menos dia. Jorge? Fala. Rosário vai comigo hoje, mas ainda volta pra casa, viu? Nós vamos casar, mas assim que eu tiver condições, tiver vendido mais uns boizinhos, né? Você e minha irmã podem viver do jeito que quiserem. Até que faço gosto de ver vocês juntos. Só que tem que ser debaixo da lei de Deus, Rogério. Tá certo. Do jeito que o pai quer e exige. Tá certo. Certo, mas sem querer me meter na vida sua, Jorge. Acho que você devia arranjar uma mulher e criar uma família própria sua. Não. Ué? Isso nunca. Mas por quê? Não posso deixar o pai sozinho, não. Jane, uma pitanga. Aonde? Ele entrou no mato. Deixa que eu pego. Bora, Rosário. Já bora. Vou. Eu já vou, mãe. Então vá. A sua bênção, mãe. Deus que te abençoe. Thank you.
seja o que seja. Diabo, onde é que ela tá? Será que eu vou perder de ganhar, meu pai? Jamais, jamais. Trazer a vaca pitanga. Thank you.
Você vai conhecer o pai. De noite e de dia. Com chuva, com sol. Com aquele chapéu velho na cabeça. Durante semanas, meses, anos, o velho nunca mais pisou, nem em chão, nem capim. De comer, só um quase. A comida que Lio Jorge põe todos os dias pra ele, uma pedra do barro. Pai? O senhor tá me ouvindo, pai? Aparece aí. Vem ver a gente. Hoje é dia de festa. Vem ver. Ó, essa aqui é minha noiva. Alva. É seu nome. Pai. Pai, este é o Rigério. Lembra dele, pai? Nós estamos morando junto, pai. Deixa eu ver, deixa. Deixa. Será que é a paz? Será, meu pai? Pai, nasceu o dia, né? Desculpa, tá? É que eu casei, pai. O senhor sabe, né? Bom dia. Essa é minha mulher, pai. Vê, pai. Essa aqui é minha filha, ó. Maria.
Nininha. O pai? Olha como ela cresceu, pai. Só que ainda não fala nada. Aniversário dela hoje, pai. Pai! Oh, pai, vem ver a gente. Quero me despedir, pai. Nós vamos mudar para a cidade. Ele surgou. Eu quero ir para lá. Para onde? Não sei. O que ela disse? Deixa, deixa, deixa. O passarinho desapareceu de cantar. O que você tá fazendo, hein? Tô fazendo. Como vai a senhora? Vou bem. Licença, companheira. Companheira. Nininha! Nininha! Oi, bom dia. Ela tá pior, doutora. Os remédios não estão adiantando de nada. Calma. Calma, ela vai melhorar. Ah, tem uma carta pra você. Bom dia, minha filha. É da Rosário. Como vão passando vocês? E a mãe, vai bem? O pai, já viram ele? Espero que o parto seja bom. Estou rezando pela Alva. Fica tranquila, mãezinha. Você vai melhorar, se Deus quiser. Eu aqui vamos bem. O Rogério também vai bem. Trabalhando um pouco de noite. Outro dia ele foi preso. Mas os amigos dele foram tirar ele da cadeia. Rogério está ganhando mais agora. Dá pra comprar a geladeira. Televisão a gente já tem. Pede a benção pra mãe. Fica tranquila, mãezinha. Você vai ficar boa. Eu queria estar com eles. Longe desse inferno. Eu queria só vir aqui. Sapo, está tudo tão seco. Era só o que faltava. Na pamonha de goiaba. Olha, pamonha. Olha, pamonha. De milho de goiaba. Olha, filho. Olha. Me leva. Me leva. Meu Deus. Oh, meu Deus. Ela não, meu Deus. Ela não, meu Deus. Ah! Ah! Me ajuda, mãe! Ah! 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 Mãe, me ajuda! Oh! Mãe! Ah! Me ajuda, mãe! Ah! O que é que ela tem, mãe? O que é, hein? Me ajuda, mãe.
Deixa, deixa. Ela vai ter que pedir. Pede por ela, filhinha. Pede. Pede, nininzinho. Vai pedir, sim. Pelo amor de Deus, pede. Pede. Espera mais um pouco, Alva. Alva! Deixa. Deixa, deixa, deixa. Pai, Alva sarou. Quando o senhor voltar, o senhor vai encontrar tudo. Pra mim? Agora não. Coma que está quentinha. Eu queria um bolo de goiaba. Goiaba? Só quando chover, minha filha. Estou fazendo. Ninguém viu nada. Eu não quero que fale disso pra ninguém. Nem para o padre. Tenho medo dele, sabe? Ele pode levar a menina da gente. Melhor mesmo é nem versar a conversa sobre o acontecido. É.
Não quero. Só tem um jeito. Ir embora pra cidade, lá tem vida. E o pai? A gente não pode. Tem um jeito, sim. É só pedir pra Nininha pedir. Mas nós prometemos. Mas isso ela não pode pedir, é muito. Se ela não conseguir, eu prometo. A gente se muda pra cidade. Mas antes ela vai pedir pra chover. Não. Pede sim. Não. Se chover, a gente vai ver o arco da velha. Não pode, ué. Se não chover, vai acabar tudo. O leite, o arroz, a carne, frutas e o melado. Deixa, deixa, deixa. Pede logo. Não. É pro bem dela, Nininha. Ela pode ficar doente de novo. Deixa, deixa, deixa. Será que ela adivinhou o passarinho verde? Quando ela crescer, tomar juízo, vai ajudar muito vocês. Tem gente aí? Ô, menina, vem cá! Ô, menina! Vamos ver se tem lugar pra gente ficar. Eu vou nessa. Eu e meus colegas precisamos de uma pinga, dona. Tem alguma aí? E o preso? Amarradinho. Uai, se a senhora não servir, não vai ter graça. Entra. Eu não sei o que o senhor está procurando, não. Mas aqui só vai encontrar gente de bem, viu? Não esquenta, não, moço. Estamos só de passagem. Podemos acabar aqui. Não podemos? Se o senhor quiser. Bonita mulher. Casado? Com a proteção de Deus. Vambora. Ha, ha, ha.
Pai, o senhor tá aí? Tô precisando de sua ajuda. Pode deixar aí mesmo. Tá faltando café, né? Por que você não pede pra sua senhora preparar um café bem quentinho pra gente? Fugiram. Nós vamos atrás dela. E o preso? Nós temos que levar ele. Nós temos que entregar o homem vivo. O homem vale dinheiro. Vem, mãe. É melhor a gente entrar.
Que saudade! Você tá ótimo! Oh, mãe! Oh, mãe! A sua bênção, mãe! Deus te abençoe, minha filha. E o Rigério? Tá no trabalho, mãe. Só vai chegar à noite. Ah, bem. Nininha! Vem cá, Nininha! Que linda! Tudo! Ela continua a mesma. Quando é que ela vai começar? Em casa a gente conversa. Vamos. Mas o homem não tardou em aparecer. Para me cercar, botar o olho em mim. E aí? Meu pai achou melhor a gente mudar. Ir para a cidade. Eles eram? Eles estavam armados? É, eles andam sempre armados. Todos eles? Todos. Liu Jorge! Liu Jorge! Então é ele. Bora, bora, bora. Vamos. Calma, fica na tua. Só uma palavrinha. Se você ajudar, não vai acontecer nada. Eu sou trabalhador, moço. Deixa eu ir. Calma, calma. Eu só quero saber de uma coisa. Quem é aquela mulher que tá lá na tua casa? Que mulher? Não tem mulher. A minha mulher. A loura, rapaz. A loura. Deve ser a mulher do meu cunhado. Eles chegaram, né? Você é de brincadeira, rapaz. Qual é o nome dela? Alva. Por quê? Alva? Alva.
Cai fora, rapaz. Cai fora. Como vai, senhora? Alva? O que foi, Jair? Me cercaram, Leo Jorge. Estão querendo saber muito da tua mulher. Eu já sei. Meninha, pede um bombom daquele pra nós, pede. Qual? Daquele, olha. Deixa, deixa. Meninha! Bombom? Eu vou fugir amanhã de manhã. Sei não. Eu acho melhor tu ficar. Thank you.
Vocês estão presos. Ah, minha casa. Por que não estou lá? Na minha casa. Deixa, deixa. Família de menina milagreira cobra pedágio. Os quatro irmãos Dagobert, que tinham sido expulsos da comunidade devido a um abaixo assinado dos moradores do local, estão de volta, graças a uma decisão da justiça. Esta é a fortaleza deles, que foram donos do pedaço até a chegada da família da Santinha. Eles estão aí dentro, mas recusam-se a dar entrevista. Depois de construir aqui no DF uma casa típica do interior de Minas, os familiares de Santinha, é assim que o povo está chamando a menina, resolveram cobrar pedágio na entrada do assentamento. A nossa reportagem dará maiores informações diretamente de Sobradinho. Encontra-se aqui ao nosso lado o senhor Rigério de Tal, tio da Milagreira. É verdade que vocês estão cobrando pedágio em dólar? Não, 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 não. De forma nenhuma. Segundo novas informações, a polícia já foi acionada para apurar a denúncia. Nós temos sim atendido a todos, de graça, gratuitamente. Agora, nós não podemos deixar de receber os presentes, as... Mas lá na entrada estão cobrando pedágio. Se isso está acontecendo, não é culpa nossa. Senhor, três dias, cinco para você também, garoto. Sai daí. Dá o dinheiro, vamos passar. Vem cá, Dá o dinheiro. 5 mil, 10 mil pra você, rapaz. Tá certo. Tudo bem, pode passar. 10 mil pra senhora, tá certo. 5 mil, cara, dá o dinheiro aqui, cara. Pô, não broma não, cara. Tá, pega aí. Vai passando. Dá o dinheiro. Muito bem, 10 mil pra senhora, 10 mil pra senhora. 10 mil. Daqui dá o dinheiro, peraí. Isso. Peraí, pra você no mínimo 20. Vai. Sacolinão mora aqui na rua 1. Então é 30. Dá o dinheiro. Oi? Faça o favor. Pode entrega dizer? Isso pra Santinha pra mim. Tá aqui, dá 10. Obrigado. Nada. 20. Tá certo. Ei, paga o dinheiro. Pera aí, cara. Ok. O que tá acontecendo aqui? Pera aí. Uma abordagem. Isso. Vamos lá. Anda rápido.
pra vovó. Obrigada, hein? Rede Manchete. Qualidade em primeiro lugar. Gente, gente, chegou a hora. Gente, a televisão já chegou. Rosário, Rosário, todo mundo pronto. Vamos, mãe, tá na hora, mãe. Vamos. Vamos, mãe. E o Lio Jorge? Tá demorando? Não, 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 não vamos esperar mais a ninguém. Tem um bocado de gente lá fora esperando. Quem é o primeiro? Minha santinha, eu estou desempregado. Por favor, me arruma um emprego. Por favor. Deixa, deixa. Se é só isso, irmão, pode ir. O emprego já está lhe esperando. O próximo. Santinha, pra mim, a casa própria. Pra mim, não. Pra nós. Quantos quartos, madame? Qualquer coisa serve. Então, podem ir. Porque serão atendidos. A senhora? Tira o meu pai da cadeia. Ele não fez nada. Deixa, deixa. Próximo. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Deixa, deixa. Eles. Meu Deus. E depois? Eles invadiram minha casa. Levaram minha mulher. Agora não sei o que pode acontecer. Você tem que reagir. Eles querem tomar conta da Santinha. Eu conheço esses Dagobés. Uma vez eles foram lá em casa e quase me arrebentaram. Ei! Você aí. O dono da Santinha. Vem comigo. Se você quiser, eu tenho um amigo que pode resolver esse caso. E como é que é o nome dele? Amigo, pô. É, mas o que que você... Acho que eu ganho com isso? Paga minha fiança e tira daqui que eu te levo até lá de graça. Aqui tá o número do meu processo. Doutor? Aqui está o homem. Pode entrar. Doutor Baraúna, seu advogado. Prazer. Você vai responder o processo de liberdade. Doutor delegado foi compreensivo. Pegue seus documentos e vá embora. Yeah.
Oi, Regina. Eu quero falar com você. O que é? Você tem algum dinheiro aí? Eu um pouquinho. Pra que é? Pra pagar a fiança de um amigo. Eu vou precisar dele lá fora. Acerta lá com um advogado. Eu? É, Rogério, vai lá. Doutor, será que o senhor poderia resolver isso? Me espera lá no bar. Uma cervejinha? Ela ainda tá lá? Obrigado. Meu Jorge, eles pegaram lá foi à força. Pelos cabelos. Pior, meu Jorge, eu vou lhe falar. É que Nininha não tá querendo mais nada com o negócio. Tá vendo? Fica o dia inteiro na frente daquela televisão. Tudo bem. Aí o homem. Só tem um pequeno detalhe. Foi mais do que eu pensava. Quanto? Precisando. Vamos? Como é que a gente chega lá? De táxi, uai. Dá algum, Rogério. Bora. Motorista, vamos pra catacumba. Pode deixar comigo a limpeza aí, o freguês aqui vai pagar em dobro. Ele vai pagar em dobro, companheiro. Entra. Aguenta aí. Mestre, trouxe uma pessoa comigo aqui. Manda esperar. Espera ali.
Sabe, a vida de um ser humano entre outros seres humanos é impossível. O que vemos é apenas milagre. Senta aí. Seu nome, de onde veio e pra quem veio? É Lio Jorge de Tal. Eu venho da beira do rio. Ainda tenho meu pai lá. Um homem de muita lei. Não estamos debaixo da lei, mas da graça. Pois é. Eu tenho que salvar minha mulher das mãos daquele desordeiro que sequestrou ela de dentro da minha casa. Qual é o nome? É um Herculinão de sobrenome Dagobert. E mais três irmãos. Horripilante Badameco. Aqui é a cidade. Diz que qualquer um pode puxar pelos seus direitos. Eu quero é a lei. E o que é que eu faço? Quer um café ou uma cachaçinha? Seja que aceito. Depois. Alvar! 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 Alva. Esta nossa terra é inabitada. Prova-se isso. Morto está. Vamos dormir, gente. Tá tudo acabado. Eu vou, irmão. Trouxe um recado para vocês. O rapaz Lio Jorge, a fiança que não queria matar. Está na área. Não fugiu? De que adianta fugir? Vão agarrar ele onde for. Ele disse que matou por respeito e que está disposto a se apresentar.
desarmado, para declarar sua falta de culpa. Desse estão. Esteja a gosto. Por tudo isso, ele e o Jorge se oferece para carregar o caixão. Ora, o que já existe não basta? Então, que venha. Mas só depois do caixão fechado. Ah, assassino, vem aqui. Ai, então vamos embora que vai correr Jesus. Assim que cobrir o caixão, queimam ele. Vai sair da frigideira para o fogo. Se recolha. Sucede que o meu irmão, o meu saudoso irmão, é que era um diabo de danado. A gente vamos embora daqui. Viver longe daqui. Yeah.
Estou com AIDS. Me salva. Deixa, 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 menina grande. Menina grande, deixa, deixa. A menina grande, deixa. Deixa, menina grande. Deixa, menina grande, deixa, deixa. E o caixão? Nada. Não chega nunca. Que horas são?
Tem que ser um caixãozinho cor-de-rosa, com enfeites verdes brilhantes. Foi ela que pediu. Neninha me falou isso. Eu quero um caixãozinho cor-de-rosa, com enfeites verdes. Por isso eu ralhei com ela. Não queria que ela me fizesse aquele pedido. Não. Não e não. Eu não vou deixar. Tem que fazer o que ela pediu. Não, eu já disse. Eu não vou ajudar ela a morrer. Não precisa nem entender nem explicar. Pai, sou eu, Lio Jorge, seu filho. Oh, pai, o senhor tá velho. Já fez seu tanto. Agora o senhor vem, não carece mais. O senhor vem, que eu tomo seu lugar na canoa.
busca certeira. Quem é meio rio, ri, silencioso, sério, nosso pai não diz, diz. Risca terceira, água da palavra, água calada, pura, água da palavra, água de rosa dura, proa da palavra, puro silêncio, nosso pai. Margem da palavra, entre as escuras duas margens da palavra, clareira, luz madura, rosa da palavra, puro silêncio, nosso pai. Meia, meio rio, ri, por entre as árvores da vida, o rio, rio, ri, por sobre a risca da canoa, o rio, viu, vi, o que ninguém jamais ouvida, ouvi, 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 a voz das águas.